Vai, vai direto ao ponto. Fala, o que tu quer? Ai, eu quero saber se você... Vai, meu filho, vamos. Fica rodeando, vai. Não, vamos cantar uma da Beyoncé pra vocês mirilhar, sim, de verdade. Eu tava pensando no tipo Halo. Não sei, de repente. Quer uma mais fácil? De repente uma Halo assim, pode ser? Meio no improviso assim? Vocês, a gente tem a banda aqui, a banda vai. Vocês não vão, banda? Se eles me acompanharam, eu faço, vai. Eles vão. Me dá o tonho, maestro. Pimentinha. Pimentola, olha lá, já tá pronto. Me dá um BPM aí também, vai. Vamos fazer direito, então. Você bonito, fazer bonito. Remember those walls of beer. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I thought you would let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like a pin awakened. Every rule I had to break it. It's the risk that I'm taking. I'm never gonna shut you out. Everywhere we're looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can feel your halo. I pray it will fade away. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Aqui no susto, hein? Ah, pode aplaudir, gente. Essa menina é um fenômeno. Ah, eu sou muito seu fã, só cara. Pra você. Eu sou que muito, Deus. Muito seu fã. Cara, não foi uma loucura, gente? Maravilhosa. Divina. Obrigada. Divina. Obrigada.